Fala pessoal, olha nós aqui de novo, chegando com mais um vídeo pro canal Tonhão de Itabaiana. Já peço a todos que se inscrevam no canal, deixa o like e compartilha o vídeo, beleza? Começar o vídeo mandando um alô aí pra José Silvestre aí no Guarujá, São Paulo, a Vera Lúcia na Baixada Santista. Ela aqui é de Campo do Brito, Sergipe. Gidelso Alves, Helenaldo Alves, Gidelso Machado, é Gidelso Souza, Helenaldo Alves, Gidelso Souza. Mandar um alô também para Luiz Pereira aqui de Ribeirópolis, Sergipe, tá lá em São Paulo. Augusto Mendes, forrozeiro aí da cidade de São Cristóvão, Sergipe. Gilberto trabalha no Galego do Peixe. Todos que sintonizam o canal Tonhão de Itabaiana. O rapaz plantou esse quadro de milho aqui. Tá com uma semana hoje, tá todo nascidinho. Nasceu mesmo. Não sei se dá pra ver aí, mas tá todo nascidinho. Uma semana hoje que plantou esse quadro de milho aqui. Depois que plantou, pegou 2 dias seco, estiado. Aí choveu a noite inteira e no outro dia o dia inteiro. Aí veio dando uma chuvinha sempre, pouca, mas vem. Mas agora de ontem pra cá pegou o sol. Ixi Maria do céu. Tá todo nascidinho o milho. De ontem pra cá mesmo pegou o sol que é quente, é quente. Quente de queimar tudo. Parece que nós está no verão ainda. Ele tá doido. Hoje mesmo tá uns 35 graus. Nunca vi um sol quente desse. Mês de abril já. Pegando o inverno. Com um sol quente desse. Mas deve ser para chuva. E essa chuvinha uns 2 dias aí atrás. Boa. Aí pega esse sol, deve ser para chuva, né? Deve vir muita chuva por aí, logo logo. A gente quando vê que pega um dia de chuva, a gente pensa que é o inverno já que pegou. Aí pega 2, 3 dias de sol de novo. Mas já já entra o inverno. Quem sabe é Deus. Nós não sabemos de nada. Beleza. Mandar um alô também aí para o Isso das Frechas, sua irmã Luzia. Que assiste o canal Tonhão de Itabaiana direto. Vicente de Carlos, povoado Pé do Viado. Itabaiana, Sergipe. Vamos compartilhar o vídeo com os amigos. Nos grupos do WhatsApp, pede para se inscrever, que é de graça, não paga nada. E vamos deixar o joinha, que é muito importante para o canal. Vamos deixar o like, que ajuda muito o canal. Quero dizer ainda que o canal está punido pelo YouTube. Está sem gerar receita. Vou deixar o número do Pix aí na descrição do vídeo, quem quiser ajudar o canal. Pelo menos para pagar a gasolina na motinha, como diz o cara. Quem puder deixar uma quantia aí, vou deixar o número do Pix aí na descrição do vídeo. Beleza? Vamos deixar o joinha aí no vídeo, que é muito importante. E comentar no vídeo.
Vamos compartilhar e se inscrever, que é para o canal não parar. O canal não pode parar. O passarinho tá tudo cantando aqui, descansando. Debaixo desses... Em cima aqui desses moites aqui de juazeiro. Juazeiro. Aqui tem uma moita de quixabeira. Os passarinhos estão numa cantoria danada aí, o sol quente. O juá já começou a cair de novo. Teve uns pés que já caiu, já acabou. Tem outros aqui que começou a cair agora. Tá toda amadurecendo. O chão já tá forrado de juá. Então, como diz os mais velhos, juá só cai no chão molhado, né? Vamos ver se vem chuva mesmo por aí. E os passarinhos cantando, descansando, comeram. Aí chega uma hora dessa, vem tudo descansar. Fazer suas cantorias aí no pé de juazeiro, aqui no pé de quixabeira. Muito lindo o canto dos passarinhos. Beleza. Olha. Olha. Olha o pretinho. Peço que se inscreva no canal, deixa o like e compartilhe o vídeo. E lá vem xodózinho da galera, vem ali também, ó. Xodózinho da galera. Não o que, rapaz? Você não é o xodó da galera? É. Beleza, ao som dos cantos dos passarinhos, vou encerrar o vídeo. Peço a todos que se inscrevam no canal Tonhão Itabaiana, deixa o like e compartilha o vídeo. Beleza?